Grande economia. Carnes. Todo mundo pro chão! Rápido! Rápido, no chão! Saída. Vem logo! Isso não vai servir pra nada agora! Vamos! Vou me sentir bem melhor. Mas eu vou ficar mal-humorado. Lanterna Verde. Acabou o seu estoque de alien para bater? Tem que invadir o meu gramado? Não há de quê. Você nunca mais deu notícias. Eu andei meio ocupado. Alguém tem que manter as ruas seguras para você e seus amigos zanzarem pela galáxia. E se exibirem para... Que bom que você veio. Mas onde é que eu estou? Está entre amigos.